lá então. Servidor Shuto Assetto Corsa aqui no Japão, encontrando com a galera aqui, com carro de tudo que é tipo. É, estamos aqui de Galardo SL, esperando o amigo Codorna se posicionar. E aí vem ele, ó, de carreira S. Não, 911 Turbo S. É o Turbo S. Errou. Aqui, aqui. Ah, tá, verdade. Bora brincar então. Os retão do centrão de Shuto. Farolzinho. Opa, legal, beleza. Pegou 40. Aí, farolzinho. Vambora. Vamos na maciota aqui, né? Espelhando o frio. Aí, saindo uma galera aqui. Mas cuidado, tu tá meio lagado, hein? De boa. Tu tá atrás de mim? Tá. Ou não? Não. Tá uma galar atrás de você. Tá tentador. Você, caralho? Hã? Tô atrás de você. Não vejo ninguém. Tem uma Lamborghini atrás de você, eu tô atrás. Nossa, segurado aqui então, porque eu não tô vendo ninguém atrás de mim. E uma Lamborghini amarela? Você não tá de F40? Não. Falou, caralho. Tá morrendo. Tô na Galarda, ainda falei lá no início. Na Galarda SL. Tinha um Speed no F40, ainda comentei. Então, isso comentei que tem um Speed na. Vambora, tô indo pra frente aqui. É, pegou isso? Pô, tá, velho. Tá, vem vindo então, que eu vou parar no acostamento aqui. Tá na ponta ali? Tô. Embaixo do viaduto eu tô. Não, não dobrei pra esquerda ainda. Ah, tô chegando, chegando. Caralho, hein, time? Porra. Erro de leitura. Vamos esperar o amiguinho aqui. Os carros tudo passeando. Pai, eu vinha de boinha assim, porco. Não vi ninguém atrás. Ô, oh, velho, confundiu o nome ali. Deixa eu dar um pouquinho o lado aqui pra. Os carros estão com medo de me passar todo. É muito não, carro, cara. Confundi. Ah, você foi por baixo. É, a princípio e, eu tô só à direita. Lamborghini. Acho que é tu que tá vindo aí, chutado. É ele mesmo. Ah não. É, passou. Vambora. Eita porra. É foda, não dá pra andar muito perto, porque tu vai desviar de alguém e eu não vou conseguir. E foda que os NPCs spawnam no nada, velho. Ai, bati. Segura. Que povoadeira. Ixi, caiu. Pra mim parece que caiu pra fora da pista. Tô safe. Olha que da hora ficou o mapa, né? Ai, e aí pra direita, jogou pra direita, acabado.
Aqui é Japão, cara. Já passa pra direita. Eita! Ah! Oxi! Segura! Bom, Rodolfo! Eita porra! O que você tá trocando, meu? Ah, esse botão. Caralho! Caralho! Só fazendo feio, olha lá. Aí tá tudo. Ali agora, direita e esquerda. Nossa. Isso aqui me fez lembrar um mod que fizeram no Forza lá com um monte de caminhão na pista. Passou o pedágio aqui, senta a bota. Onde é que tu vai? Nossa! Ai! Ah, bati. Nossa, bati nesse cara. Aí. Deu. Bati. Senta o pé agora. Cada um paga o seu. Tô fazendo no Skyline. Agora valeu, falou. Presentão. Só ter seguido aí. Matou. Nossa, não pegou. Caralho. Essa muito caro. Foi mal aí, tio. Puta. Ponte verde aqui, né? Ai. 210. Ai. Fodeu. Fodeu. Aí, já morri. Aí, foi também. Tive que entrar no meio de dois. Aham. Acho que quebrei. Quebrou a roda. Quebrei bonito. Não. Ou seja, quebrou? Com certeza. Quebrei. Ness! As duas rodas da esquerda. PT. É o PT bonito. Nossa, os rabiscos. Que da hora, velho.